Um dos momentos mais esperados neste fim de ano é o sorteio da Mega da Virada. Você já comprou seu bilhete? O Dei Valor mostra alguns dados interessantes que podem te ajudar a ter uma chance a mais de se tornar o novo milionário do Brasil. Já deixa o seu like, se inscreva no canal e ative as notificações e bora lá pro vídeo! As expectativas estão a mil só por falar em sorteio da Mega da Virada. O valor acumulado ultrapassa a marca de 550 milhões de reais. Cada um tem seu jeito, né? Seus números da sorte, o tipo de jogo que prefere, mas uma diquinha a mais sempre é bem-vinda, não é mesmo? Então vamos lá para algumas informações que podem te ajudar a ganhar aquela grana. A primeira estratégia pode parecer até simples, mas é bem eficiente. Prefira as apostas múltiplas. Aqui você pode escolher de 7 a 20 números dentre os 60 disponíveis. Também conhecidos como jogos combinados ou desdobramentos da Mega da Virada, eles aumentam a possibilidade de acerto. A matemática explica. Nas apostas simples de 6 números, as chances são de 1 em 50 milhões para você ficar milionário. Já nas apostas múltiplas, são de 1 em 7,1 milhões com a aposta em 7 dezenas, de 1 em 10 mil na aposta de 15 dezenas e de 1 em 1.292 nas apostas de 20 dezenas. Essa opção, no entanto, é mais cara. Enquanto a aposta simples custa R$ 5,00, a aposta de 15 números chega a custar quase R$ 25 mil reais. Se você não tem todo esse dinheiro para apostar em mais do que uma aposta simples, uma solução pode ser fazer um bolão. São várias opções disponíveis a partir de R$ 15,00. Existe até a opção de bolão com 8.316 apostas. Todas as modalidades incluem apostas combinadas, que aumentam as chances tanto quanto as apostas múltiplas, só que muito mais baratas. Por exemplo, existe um tipo de bolão disponível que oferece um jogo com 15 dezenas que juntas formam 5 mil combinações diferentes por R$ 90,00. Na comparação com as apostas múltiplas, isso geraria uma economia de mais de R$ 24.900 no valor do pagamento da aposta. Agora chegou a hora decisiva, escolher os números da aposta. A dica que dou é fugir das sequências absurdas, tipo 1, 2, 3, 4, 5, 6. É verdade que todos os números têm a mesma chance de sair, mas se estiver sem convicção, prefiro uma surpresinha. Outra coisa que pode ser cilada é apostar em datas de aniversário, pois limita a aposta às dezenas entre 1 e 31, perdendo uma gama de oportunidades, né, do 32 ao 60. Outra tática é apostar nos números que mais saíram na Mega da Virada, e aqui vão eles. O número 10 já saiu 5 vezes, temos também o número 5, que já saiu 4 vezes. O número 3, o número 20, o 33, o 34, o 36 e o 58, eles já saíram 3 vezes somente em Mega da Virada. Se você quer uma versão diferente, pode tentar também os números que menos saíram na história. Foram eles o 7, o 8, o 9, o 13, o 19, o 21, o 26, o 28, o 39, o 44, o 48, o 54 e o 60. Todos esses nunca foram chamados em Mega da Virada. Ah, e outra coisa interessante. Se você é daqueles que só escolhe uma sequência de pares ou ímpares, cuidado. Nunca foi sorteado um jogo vencedor dessa forma na Mega da Virada. O mais comum, em 43% dos casos, foram sorteios com 3 números pares e 3 números ímpares, e também de 4 números pares e 2 números ímpares. E aí, gostou dos esclarecimentos? Pois deixe seu like, comente aqui seus números da sorte, se você tem alguma história sobre a Mega da Virada. Se inscreva no canal e ative as notificações. Te espero no próximo Dei Valor com mais dicas interessantes. Tchau, tchau.